terá que tirar a pista do aquário e depois, com as mãos, 10 caranguejos para só então ler a pista. A pista só pode ser lida depois que a tarefa estiver cumprida. Eu faço. Você faz, eu faço. Eu vou. Com as mãos, pegue a pista dentro destas bacias com caranguejos. Eu, tá? Quem vai pro caranguejo? Eu mesmo. E onde é o caranguejo? Eu faço. Eu faço, não, eu faço. Eu vou fazer. Ai, menina, você quer que eu saco? É, então, agora... Então, vambora, vem. Quem tem mão boba? Rafael. Eu. Eu vou. Mãe, tu vai, vai, vai! Tá, vamos lá. E do outro lado? Vai, aí. Com as mãos, pegue a pista. Dentro das bacias. Depois retire 10 caranguejos. Não. Retira 10. 1, 2. Estou ali, supô. 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Pega a pista, Dez! Bora, Bi! Sigam no veículo até a cidade de Piaçabuçu. As duplas devem percorrer 140 quilômetros nesta rodovia até Piaçabuçu, no litoral sul de Alagoas. No cais, deverão embarcar em canoas motorizadas e seguir até a foz do rio São Francisco, onde receberão a próxima pista. Pela BR-101 Sul, no porto da cidade, embarque em um dos barcos identificados e sigam até a foz do rio São Francisco. Lá encontrarão um barco e um pescador. Num barco devidamente identificado do pescador, vocês receberão a próxima pista. BR-101, cidade de Piaçabuçu. Vamos! Meu, eu acho que eu tenho medo de caranguejo, mas ali eu não tive medo de nada. Caraca, os bichinhos deram umas mordidinhas no meu dedo. Mas não tô nem aí. Caranguejo. Pega a pista primeiro que vai e vem. Pega a pista que vai e vem. Vai, o 3. Pega a pista primeiro. E aí? Agora tira 10 caranguejos e joga dentro. Calma, calma. Pega essa mão mesmo. Calma. Eles estão com medo de você. E eu tô com medo dele. Pega a pista primeiro, hein? A pista. Isso, mãe. Abre a pista. 8, 9, 10. Pega a pista primeiro! 8! Pega a pista! 9! 10! Sigam no veículo até a praia de Piaçabuçu, pela BR-101 Sul. Sigam de veículo até a cidade de Piaçabuçu, pela BR-101 Sul. E se arrumou o banco? Pra lá, é, né? Esquerda, esquerda! Aqui não é? É esquerdo, Estela. Não é, mano. Aperta lá, Estela. Tem certeza? Olha, já que eu tenho. Da Dalva, tá próximo. Estela, é longe, tem que pegar a BR. Estela, pegar a BR. Eu sei, mano, mas a saída aqui pra pegar a BR. Eu só não quero perder essa saída. Como? Você perdeu a saída de 50 metros pra lá. Saco também, fica gritando que é um besta. Primeira pista, primeira pista. Fora, pode sair daqui, espera pra trás, filha, a pista atrás. Bora, fora, fora. É, vai! Pega a pista! Tem que pegar a pista! Calma, Jaque, calma! As meninas já pegaram aí! Isso é jeito, isso! Isso, 2, 3, 4, 5. 10 caranguejos na bacia! Sai! 6, 7. Calma, a pista dele, caramba! 8, 9, 10. Tá atrás? Bora, fora, fora, fora. Isso aí! 9. 9. Mais um. 10. Sigam no veículo até a cidade de Piaçabuçu. Vai! Ai, meu Deus! Pega! 3,
Vai logo. Quatro. Rápido, rápido. Vem pra cá, o cacetinho. Cinco. Seis. Sete. Vai dessa bosta pra lá. Oito. Ai. Nove. Vai não. Dez. Vai isso! 10. Ai, tá muito desesperada, credo! Sigam no veículo até a cidade de Piaçabuçu, pela BR-101. No porto da cidade, embarquem em um dos barcos. Piaçabuçu, achei, caramba! Achei aqui no mapa. Nossa senhora, é bem longinho, viu? Calma, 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 vai dar certo. Não peguei nada! Nossa, calma, calma. Como que eu pego isso? Como que eu pego isso, caceta? Como que eu pego isso? Como que eu pego isso, caceta? Calma, calma, vai dar, vai dar. Ai, mais um. Ai, só tem nós. Ai! Ai, me... Calma, calma, calma. O mapa que adquirimos no aeroporto de Salvador foi fundamental para a gente nessa etapa da corrida. Foi ele que deu a segurança para a gente seguir no caminho, na estrada certa, até o cais. É, precisa aqui no banco. Na pata de trás, aqui não fica. Ai, vem agora, vira, bichinho. Ai, eles não vão fazer nada em você. Filho da p***. Aê, aê. Falta 7. Só 2, passou. Passou no segundo? Tem certeza absoluta? Ai, tá pensando, amiga. Vai. Isso aí, mais um. 4. 6, 7, 8, 9, 10. 6. 4. Me ajuda que eu te ajudo. Ele tem a garrinha dura atrás. Tenta na pata, tenta na pata. Aí, 5, só mais 5. Só mais 5. Aí, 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 Mim. Aí, aí. Ai, ele me pegou. Faltam quantos, vai? Faltam quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta 4, ele me picou. Ele me picou, só mais 4. Fica que não dói tanto, então. É, não dói porque aquele era pequeno. Ai, que agonia! Ai, joga ele assim! Vai! Ai, desgraçado, fica aí! Vai! Ai, imbecil! Pulou na rede! Ai, dói mais! Falta 3! Sim, só faltam 3! Ai, amiguinha, me picou bonito, hein? Desgraçado! Só 3, Mi! Só aí, ó, já pegou. Olha, esse! Olha, tá me pegando! Ai, esse aí tá quietinho! Aê! Aê! Faltam 2! Vai, ajuda! Vai, Mi! Mais um! Ai, desgraçado, lê a pista! Vem! Sigam no veículo até a cidade de Piaçabuçu. Pela BR-101. Tá só desesperado pra achar, ó, a foz do Rio São Francisco. Piaçabuçu! Piaçabuçu! É o próximo! Cuidado as panelas! Cuidado as panelas! Ai, ai! Furou o pneu. Vai passar por isso, né? Criatura, não. Senhor, espera um minuto que eu tenho que fazer tudo. Aqui. Tu pediu informação direito? Pergunta onde é mais perto, por favor. Depois. Passa reto. Sim, só um pouquinho. Deixa, depois. Eu não sei trocar pneu. Não abre a curva. Bora! Voltem aos seus veículos e sigam para a cidade de Penedo. As duplas devem dirigir 25 quilômetros até Penedo, uma das mais belas cidades históricas do Brasil. Nesta igreja, deverão encontrar esta passagem secreta usada antigamente para esconder escravos. Aqui, encontrarão a próxima pista. Procurem pela igreja Nossa Senhora da Corrente, na Praça 12 de Abril. Ai, que medo daqueles bichões. Pessoal, começa a confundir, será que tá certo ou tá errado? E a gente errou, a gente vai parar no meio de um canavial.
pra entrar à direita no Trevi, a gente entrou, então a gente comeu uma bola bonita. Mas a gente anda, pedimos informação, sempre reto, sempre reto, sempre reto. Vambora, onde você puder, vambora, pode ir. Nós ainda estamos em segundo. Obrigado, viu? Ai, Piaçabuçu. Mentira. Como que era mesmo? Pegar a barca. Vai, Lu, vai, vai. Ai, eu vou cair. Aqui, ó, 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 tem bandeirinha. Ei, Piaçabuçu! Chegamos! A gente não estava atrás das mochilas. Você vai cair, pai! Barra vista! Vai cair, meu amigo! Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Bom dia pra você. Obrigado, meu querido. Retornem ao porto, voltem aos seus veículos e sigam para a cidade de Penedo. Procurem pela igreja Nossa Senhora da Corrente. Na praça 12 de abril. Vamos numa boa, vamos curtir a paisagem, nós vamos chegar. Você está entrando pro time dos desesperados. Olha aí, ó. Puta que merda. Ai, mano, tá olhando. Não anda, pô. Voltem aos seus veículos e sigam para a cidade de Penedo. Fomos as últimas. Quando nós estávamos indo, nós não estávamos nem na metade do caminho ainda. Os primeiros já estavam voltando. Então a gente só foi encontrando a galera voltando, voltando. Contamos uma, duas, três. Ah, estamos por último. É lógico, bate aquela depresinha assim. Bora. Não chega não, não chega não. Tchau, careca. Valeu, viu, cara? Olha, cabeça, olha. Cabeça. Segura aí. Me ajuda. Vai. Obrigada, moço. Nossa pista. Obrigada. Obrigada. Voltem aos seus veículos e sigam para a cidade de Penedo. Aê! Vem, dá a mão. Vai aqui. Ufa! Galera! Vamos lá! Vai, vai, agora nós vamos pegar aquela estrada. Vamos, amiga, Penedo. Penedo, direto! Uhul! A Igreja Nossa Senhora da Corrente, direto? Obrigada! Moço, por favor, me ajuda. Onde é a praça 12 de abril? Onde tem aquela igreja que tem o buraco lá do, que colocava os escravos? Nossa Senhora da Corrente, por favor, por favor, por favor. Por favor, você me leva lá na igreja Nossa Senhora da Corrente? Valeu, cara, eu te sigo então. Falta muito? Ai, Beatura, anda, anda, por favor. O altar era muito bonito, muito cheio de detalhes, e a gente imaginava que qualquer portinha podia soltar. Até quase desmontamos a igreja lá. Aí o Rafael, depois de quase meia hora, eu acho, achou a porta certa. Achei, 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 achei! Achei! Aí, desvio. Desvio é a opção entre duas tarefas, cada uma com suas vantagens e desvantagens. Neste desvio, eles terão que optar entre decifrar ou quebrar. Se escolher quebrar, a dupla deve seguir até o Centro de Cultura, local que preserva o artesanato de barro de Penedo. Neste casarão secular, deverá quebrar tampas de moringa,
uma a uma, até encontrar a próxima pista. Se escolher decifrar, a dupla deve traduzir esta frase escrita em português arcaico. Em seguida, terá que encontrar o monumento onde a frase está escrita. Lá, receberá a próxima pista. Vamos quebrar. De quebrar. Vamos destruir tudo. Vamos quebrar, vamos quebrar. Não espera nem pertinho, vamos quebrar. Então nós chegamos na igreja, o PR e a Estela tinham acabado de achar a pista. Meu Deus! E eu tirei uma portinha que tinha aqui embaixo. Que na verdade eu acho que não era por ali, porque o pessoal pegou por cima. Beleza, desce, desce. Bota no lugar. Vamos quebrar? Vamos quebrar. Mão, aqui. Mas e aí? Esse é um negócio assim. Um vão, assim. Ó. Um vão lá, ó. Depois é naquela praça ali atrás. Gente, então... Nada. Fica aí que eu vou... Passar à esquerda aqui. Deixa eu abrir a gaveta com força. Chegaram. Zina e agradece. Vamos, ligeiro! Vem, vem, vem. Ai, caralho, que sol. Vai, só vem. Vem aqui. Mi! Eu estou tentando observar, eu acho que é o melhor caminho. Achou, achou. Dá licença. Aqui, pai, aqui, pai. Desvio, mão, um dos dois. Quebrado, vambora. Então a gente escolhe quebrar. Escolhemos quebrar. Quebrar a tampa jogando no chão. Vamos quebrar. Aqui mesmo. Aqui mesmo. Caramba, aqui na direita, meu Deus do céu, Estela! Oh, presta atenção, caramba! Caramba, aqui na direita, meu Deus do céu, Estela! Oh, presta atenção, caramba! Quebramos quase a mesa toda até encontrarmos a pista. Aê! Sigam pela AL-101 Norte para Dunas de Marapé. Lá será o pit stop dessa etapa da corrida. Dunas de Marapé, um paraíso no litoral sul do estado de Alagoas. Será aqui o próximo pit stop do The Amazing Race, a corrida milionária. E a última dupla a chegar poderá ser eliminada. Vamos lá. Ali o carro lá. Tá a pista. Essa prova foi uma terapia. Tá uma extravasada, aquele forrozinho tocando de fundo. Foi tudo de bom. A gente adorou e foi super rápida, né? Oxi! Papel pequeno. Sigam pela AL-101 Norte para Dunas de Marapé. Rápido, rápido, rápido. Sigam pela AL-101 Norte para Dunas de Marapé. Lá será o pit stop dessa etapa da corrida. O que é, será aí, pai?
lá, pega lá. A Praça Veríssimo, onde é? É aqui. É aqui? É aqui. Uma de cada vez. Tem que achar o quê, minha ideia? Vai que anda aí. Vai, então vai, joga no chão. Ah, mas voou. O que era? Ou era um barro? Ui. Acho que voou um lá. Eu gostei que foi isso mesmo. Protege o olho, põe seu óculos escuro. Achei, pai, tô. Ó, sigam pela Alagoa 101 Norte para Dumas de Marapé. Lá será o pit stop dessa etapa da corrida. Atenção, a última dupla poderá ser eliminada. Peraí, achou? Não. Põe o óculos que eu tô sem óculos. Aquela ali tá muito dura. Quebra aquela que era atrás de você. Ah, aqui! Vai, amiga. Sigam pela Alameda 101 Norte para Dunas de Marapé. Lá será o pit stop dessa etapa da corrida. Suba onde? Ali! Ali não é nada, né? Ai! Show! Sigam pela AL-101 Norte para Dunas de Marapé. Sigam pela AL-101 Norte. Na hora que a gente tiver aquele monte de jainho pra quebrar, nossa, Lomar, é agora que a gente vai extravasar tudo. E... E pensava em tudo que tinha acontecido de ruim e, pum, exorcizava ali. Achei! Sigam pela AL-101 Norte para Dunas de Marapé. Andréia, peraí. Uhul! Sigam pela 101 Norte para Dunas de Marapé. Lá será o pit stop. Ai, que medo, Marcelo. Ai, Stella, vai estar com medo. Ó, vai afogar o carro. Você vai afogar o carro. E agora, o que eu faço? Se afogar o carro, nós vamos ficar aqui. Sai daí. Sai. É em primeira, Jonathan, em primeira, não passa em segunda. A caminho do pit stop, a gente se perdeu, eu e o Rafael, encontramos lá o casal Bim, que também estavam errados. As Dunas de Marapé! Dunas de Marapé! A gente chegou a atravessar uma parte que a maré estava enchendo, quase não conseguimos passar de volta. Aconteceu a pior coisa que pode acontecer na corrida milionária. Você tem uma informação errada. Não deixa eu morrer, não deixa eu morrer. E quando a gente percebeu que estava errado, a gente voltou, quase não conseguimos passar de volta, porque a maré estava enchendo. E ali teria sido o fim da linha se a gente não tivesse conseguido voltar para a estrada. Pera, não posso ir agora, o mar como é que está aqui? Porque eu fui negociando com as ondas, né? Quando as ondas vinham, eu parava, quando elas desciam, eu passava. Que cagada. Que cagada. E eles também foram orientados errado e estavam na nossa frente. Dunas de Marapé, pra lá! É, vai, minha essa filha. Você quer essa pedacinha? Ih, mas é pra lá, anda e não questiona. Pras Dunas de Marapé. Obrigada. Não tem mais nada, Rafael. Vamos tentar chegar o mais rápido possível. Dunas de Marapé. Aqui, Dunas de Marapé, ó. Entrou. Caramba. Mãe e a filha já devem ter entrado, elas estavam relativamente próximas a gente. Ah, tranca a porta, mãe. Ah, no 120. Ah!
das dunas de Marapé. Obrigado. Jonatas e Rafael, vocês são a dupla número um. E a boa notícia é que vocês também acabam de ganhar um fim de semana com 3 noites e 4 dias no Rio de Janeiro. Parabéns, Rafael! Daniela, vocês são a dupla número 3. Na igreja todo mundo se embolou de novo. Aí, dali pra frente, a gente não sabia mais qual era a colocação, mas a gente não sabia quem tinha conseguido superar tanto assim. Perri e Maristela, vocês são a dupla número 4. Como sempre, a gente lidera até o final. Quando chega na última perna, a gente faz alguma besteira. Todos os dias tem sido assim. E agora? Aí as mochilas. Onde que a gente tem que chegar? Lá? Sani e Patrícia, vocês são a dupla número 5. Era a última, não amei. E a... parece que a água não é o seu forte. Ou não é de quem? É o seu forte. Eu não era desafio a água. Mas a gente tá empurrando. Eu morro de medo de água. Quando eu vi na pista que podia ser, tivesse que atravessar a nado, aí me deu medo, porque eu sei que a água pra mim é um desafio. Pedro! Hã? Luciana e Andréa, vocês são a dupla número 6. Pode ficar aqui também. Jorge e Silvia, vocês são a dupla número 7. Ô Jorge, ali você levou um escorregão, né? Você foi seguro pela cueca. O Jorge levantou, preparou pra pular. Que bom! Ele meteu a cabeça na areia, aí ele desceu correndo, botou a sunga e eu saí correndo, né? Porque o homem pelado pra trás, fui capotando, a Luciana já tava lá no Rony. Aí o Rony perguntou, você tá caçando o jacaré aí? Porque ele rolava na areia, porque ele tinha que se esconder debaixo d'água pra enfiar a sunga. Nossa, essa chegada foi triunfal. Eu vou abrir a boca, você faz o caminho, tá? Aproveita, fica com a pista aí, por aqui. Você sabe o lugar, tá? Sim, todo mundo aí. Bora. Vamos lá.
Bem-vindas a Dunas de Marapé. Tudo bem? Milene e Jaqueline. Vocês são a dupla número 8. Ai, o Rony perguntou, você tá caçando o jacaré aí? Porque ele rolava na areia, porque ele tinha que se esconder debaixo d'água pra enfiar a sunga. Nossa, essa chegada foi triunfal. Eu não vou abrir a boca, você faz o caminho, tá? Aproveita, fica com a gente. A gente passou aí, por aqui. Você tá vendo o lugar, olha, tá? Sim, todo mundo aí. Bora. Vamos lá. Toma. Senta aí. Podemos cair lá. Bem-vindas a Dunas de Marapé. Tudo bem? Milene e Jaqueline. Vocês são a dupla número 8. Ai, minha. Eu tô 9. Ai, que é bom. Verdade isso? É verdade. Quilo, eu não acreditei quando ele falou que a gente estava na oitava posição. Foi uma surpresa mesmo. Foi. Porque eu achei que a gente tinha sido a última dupla. A última. Chegamos. Bem-vindos a Dunas de Marapé. Muito obrigado. Obrigado. Carlos Eduardo. Vocês foram a última dupla. Chegamos. Lamentavelmente, vocês foram eliminados. Tá bom. Não tem problema. O que aconteceu? Erramos o caminho. Todo mundo aqui esperando. Erramos o caminho. Em vez da gente ir para pegar a 101, vamos parar na BR-101. O que é que resultou disso tudo, esses dias de junto? A gente só aprendeu que precisa de um pouco mais de paciência ainda para resolver as coisas. Faz tempo que a gente não passava muito tempo assim juntos, fazendo coisas novas, coisas diferentes, em lugares diferentes, viajar junto assim, entendeu? São 11 duplas, só uma vai ganhar. Tanto faz perder agora como perder em 18º, 7º, 9º lugar. Adia a esperança de ganhar, mas adia o sofrimento também. Reagiu, né, a nossa relação, eu e o Rafael, a gente não perdeu a calma, não perdeu o respeito um pelo outro e nem a admiração, então isso fez com que a gente mantivesse a nossa meta e o resultado está aí, graças a Deus. Dunas de Marapé, no litoral sul de Alagoas, foi o último pit stop da última. Dunas de Marapé, no litoral sul do estado de Alagoas, foi o local do pit stop do último episódio da corrida milionária. E a última dupla... Não, isso não tem a última dupla. Dunas de Marapé, no paraíso. O último episódio da corrida milionária. E a última dupla... Não, isso não tem a última dupla. Dunas de Marapé, no paraíso. Litoral sul. Paraíso. Os momentos alegres foram poder conquistar, ganhar, fazer rápido as tarefas. E momentos tristes, realmente esse de perder hoje foi um momento triste. E momento assim, de desinteligência, também a gente cortava por ali mesmo, sabendo, como o Cadu falou, um erra, o outro erra, a somatória de erros é que levou ao nosso fracasso. E no próximo capítulo do The Amazing Race, a corrida milionária. Será que o camelo do Jonatas e Rafael ganhará do atolado bug da Débora e Daniela? Não estão quase chegando, mas vamos lá. Várias duplas enfrentam um exaustivo treinamento militar. Segunda dupla, vamos treinar. Enquanto que outras debatem com as ondas do mar aberto.